neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Porém agora não subsistirá o teu reino. Já tem buscado, Senhor, para si um homem segundo o seu coração. E já lhe tem ordenado, Senhor, que seja chefe sobre o seu povo, porquanto não guardaste o que o Senhor te ordenou. A natureza.
não saber esperar é não saber alcançar. Quando queremos buscar algo de verdadeiro, de fundamental, não há uma fonte mais precisa, mais adequada do que nas Escrituras Sagradas. Não saber esperar é não saber alcançar. Davi disse: "Esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou para mim." Sabemos que se o Senhor se inclinasse para Davi, ele estava se inclinando para o povo. E se o Senhor não se inclinasse para Davi, ele não estava se inclinando para o povo. Ao não se inclinar para Saul, não quer dizer que o Senhor não estava se inclinando para o povo. Absolutamente. A diferença está que Davi era um rei escolhido diretamente por Deus. E Saul era um ministério permissivo. Ouvintes, toda mensagem, por mais profunda, por mais difícil que ela seja, ela é de interesse comum. Ela é de interesse geral. Toma-se tipos, que Deus é tipologista. Ele escreveu o Velho Testamento todo em tipos. Agora, o perigo está em tomar um tipo errado. Nós sabemos que, estando o homem na dimensão humana, Deus atua através do tempo. E não sabendo esperar, muitos se precipitaram e fizeram coisas corretas, porém antes da hora. Puseram a mão naquilo que eles não poderiam colocar e assim por diante. Nós temos aqui o exemplo de Saul, que esperou 7 dias até o tempo em que Samuel determinara, não vindo, porém, Samuel Gilgal, o povo se espalhava dele. Então, quando o profeta demorou a voltar, o povo começou a se espalhar. 1 Samuel capítulo 13. E quando Saul viu que o povo estava se espalhando, o que fez ele? Apressou-se, precipitou-se, ergueu o altar e ofereceu holocausto. E sucedeu que, acabando ele de oferecer holocausto, eis que Samuel chegou. Veja. Eis que Samuel chegou. E Saul lhe saiu ao encontro para o saudar. Então disse Samuel: "O que fizeste?" Sempre tem a resposta. Sempre há um porquê. Porquanto via que o povo se espalhava de mim, e tu não vinhas nos dias aprazados, e os filisteus já se tinham juntado em Micmas, eu disse: agora descerão os filisteus sobre mim, a Gilgal, e ainda a face do Senhor não orei, e violentei-me e ofereci de holocausto. Então disse Samuel a Saul: obraste neciamente, loucamente, e não guardaste o mandamento do Senhor teu Deus, te ordenou, porque agora o Senhor teria confirmado teu reino sobre Israel para sempre. Veja, se esperasse mais um pouquinho, além do prazo que o profeta marcou, determinou. Mas o profeta tem que ter palavra. É onde muitos estão oferecendo holocaustos, doutrinas e coisas assim. E se esperassem mais um pouquinho, tudo seria confirmado. Se você espera mais um pouquinho, você vai ver a vitória. Se você não esperar, quem sabe um dia antes, você se precipita
e faz o que não deveria ter feito. Porém agora não subsistirá o teu reino, disse Samuel para Saul. Já tem buscado o Senhor para si um homem segundo o seu coração, e já lhe tem ordenado o Senhor que seja chefe sobre o seu povo, porquanto não guardaste o que o Senhor te ordenou. Deus não foi apanhado de surpresa. Ele já tinha um homem escolhido diretamente desde antes da fundação do mundo. Mas as coisas tinham que acontecer para exemplo nosso, disse São Paulo. Não esperar pelo tempo leva-nos a tomarmos decisões erradas. Moisés demorou no monte, lá com Deus. Quem sabe até a sua esposa, filhos, parentes, foram tudo de rodão na precipitação. Quando cá embaixo eles acharam que Moisés estava demorando demais, fizeram doutrina para si. Fizeram bezerro de ouro, caíram na idolatria. E assim contrariaram e iraram ao Senhor Deus. Sara, não sabendo esperar na promessa do Senhor e querendo interpretá-la, tomou Agar, aquela serva, e deu a Abraão para colher dela o quê? Um selvagem Ismael, que até hoje está no calcanhar de Isaac. Tudo é a precipitação, é não saber esperar. Você fala antes da hora, você age antes da hora, e assim por diante. Mas sabendo esperar, sabe alcançar. Porque não saber esperar é não saber alcançar. E é justamente aí onde nós encontramos que Deus não tem essa dó, essa compaixão que nós temos. Deus não é preso por sentimentos. Deus não teve pena do povo. E não se apressou dizendo, Moisés, vamos terminar nossa audiência aqui correndo, porque o povo está pensando em fazer ou vai acabar fazendo. Quem sabe não pensou, mas Deus era onisciente. Corre, Moisés, vai acudir o povo. Senão, eles vão fazer uma doutrina lá embaixo. Sempre tem um chefinho na frente. Corre, Moisés, vai cercar. Jesus também não mandou cercar ninguém que se escandalizou com ele. Se não entenderam, deveriam pelo menos esperar. Não é certo? Mas não saber esperar é não saber alcançar. Sai do lugar. Sai do lugar da promessa. O profeta disse que muitos saíram do cenáculo em Jerusalém, pensando que já tinham recebido, porque estava demorando e a coisa tinha que ser por fé. Mas na verdade é que Deus substitui. Ele não deixa o seu lugar vazio, só que ele substitui por predestinação. Desde antes da fundação do mundo, havia um substituto escolhido por Deus. Este era Paulo. A igreja, na sua precipitação, escolheu a Matias. Mas de todos os modos, você vê que Paulo fez tudo. Foi o apóstolo para os gentios. E que fez Matias a escolha natural da igreja? Jesus substitui por predestinação. Não é que ele teve uma esposa, uma igreja, enganou-se com ela e foi traído por ela e depois levantou outra no seu lugar. Não. Ele nunca se enganou com esta igreja meretriz de Apocalipse 17, nem tampouco com suas filhas. Mas ele a substituiu. Ele a substituiu por uma noiva. Você vê que aquela mulher, Vastis, foi substituída por Esther. Ela não soube compreender o tempo de entrar, o tempo de esperar, o tempo de aguardar e assim por diante. Agora, Deus substitui pelo seu homem. Saul veio primeiro, na verdade, mas Davi tinha vindo muito primeiro do que Saul.
Ele tinha vindo primeiro para o povo, ao povo. Mas para Deus, Davi veio muito primeiro. Ele era o pioneiro na predestinação. Portanto, substituiria, sim, Saul. E o próprio Saul daria lugar para isso. Você vê, na hora dele confirmar o seu reino eternamente, por não saber esperar, ofereceu holocausto. E Samuel disse, porém agora não subsistirá o teu reino. Depois de afirmar, obraste nesciamente e não guardaste o mandamento que o Senhor teu Deus te ordenou, porque agora o Senhor teria confirmado o teu reino sobre Israel para sempre. Veja, Saul nunca fora escolhido diretamente por Deus. Ele foi escolhido por vontade permissiva. Davi foi escolhido diretamente por Deus. Foi por isso que aconteceu isto com Saul, porque caso contrário, nunca Saul teria obrado de uma maneira precipitada. Eu pergunto, Davi não fez coisa até mais difícil do que Saul? Ele comeu do pão que somente os sacerdotes, o sumo sacerdote, podia comer. E, no entanto, nada aconteceu com ele. Ele caiu em adultério e quem morreu foi o marido da mulher. Sim, por causa dele a arca estava voltando sem a devida orientação do profeta, sem a devida orientação de Deus, e quem morreu foi Uzá, não foi ele. Agora, se estivesse ali um Saul, quem morreria era o Saul. O mesmo aconteceu com Abraão, quem deveria morrer era Abraão, mas quem ia morrer era Abimeleque. Isso convida todo o povo de Deus a saber que, se há um falso tido aí como absoluto, é porque há algum absoluto verdadeiro na terra. Há um ministério que, mesmo falhando aos olhos humanos, ai daquele mancueba que atira pedra nele. Aí está, irmã. Se você está no seu posto do dever, o irmão está no seu posto do dever, fique sabendo. As coisas ficam escuras, na verdade, diante de você. Mas você tem que ir seguindo, mesmo precisando de luz. Agora o Senhor disse que haveria luz no entardecer. E você sabe que Israel não podia se mover enquanto a coluna de fogo não se movia. Aquele que não soubesse esperar, não podia alcançar, não podia dar nenhum passo. Mas quem anda nas trevas não sabe para onde vai, mas quem anda na luz está. Sabe tudo o que está acontecendo, sabe em que era pôr a mão, tem temor de abrir a boca e não tem temor de abri-la na hora certa. Ele diz assim, diz o Senhor, e acabou o assunto. Ele prega, ele determina, ele orienta. Moisés não olhava para trás, ele dizia o que o Senhor dizia. Davi, tampouco, mesmo como fugitivo, ele sabia que ele nunca tinha buscado imitar ministério de quem quer que seja. Você nunca procura imitar quem quer que seja. Deus tem uma missão para você. Deus te deu um dom. Deus tem dado a você meios para ser o que você é. Autêntica, autêntico, real, verdadeiro, é aquele que é o que é. O urubu é autêntico, comendo carniça. Ele é autêntico, ele é útil. Ele foi usado até para levar comida para um profeta. E não importa se muitos urubus estão levando mensagem por aí, para todos os lados. O que na verdade está acontecendo? Paulo disse glória a Deus por isto. Mas sabendo que nada muda a natureza do profeta, nada muda a natureza da águia, nada muda a natureza do eleito. O urubu podia dizer para Elias, olha, hoje não tem sanduíche fresco.
Tem um pratinho meu aqui, é carniça. Elias nunca comeria aquilo. O certo é este, o certo é isto. E ele esperava ali o urubu chegar com o alimento. E ele esperou até que tudo secou, o urubu não apareceu mais, e agora ele ia comer o pão da viúva, o restinho da viúva. E o que está acontecendo nesse instante é que há um tempo para tudo, e parece que estamos num vale escuro, e diante de nós não há luz. Ele está segurando nossa mão. Na verdade, isto é que é a luz. Não importa se eu estou enxergando ou não, importa sim, é que eu sinto sua mão. Ele é a luz do mundo. Ele sabe onde pisa à meia-noite, de madrugada, durante o dia. Ele sabe o que faz. Ele sabe melhor o que está acontecendo agora com você. Segura minha mão, Senhor. Há um vale escuro diante de mim. Vou seguindo, eu preciso de luz. Na escuridão cruel, eu olho para o céu. Segura minha mão, Jesus. Segura minha mão, Jesus. Segura minha mão, Jesus. Oh, vem me acudir, não me deixes cair. Ó, vem me acudir, não me deixes precipitar. Toma-me nas tuas mãos e vem me guiar. É a mensagem da hora, nessa hora escura, para aqueles que estão em trevas. Mas você vê que enquanto era trevas para os egípcios, os denominacionais, era luz para Israel. A mesma nuvem que escurecia para uns, iluminava para outros. Os mesmos selos, os mesmos trovões, a mesma mensagem escurece para uns e esclarece para outros. Você vê o seu óculos aí, ele tem graus. Ele é bom para você, faz você ver as letras perfeitas. Mas se põe nos olhos de quem não é doente da vista e que tem uma boa vista própria, põe esse óculos aí, embaraça tudo, mas o óculos é tudo para você. Esta é uma mensagem de graus. Esta é uma mensagem para quem perdeu a visão própria e depende da visão de Deus, do grau de Deus. Ele vem de grau em grau, vai aumentando, perdendo a visão terrena e aumentando a visão celestial. Deus te abençoe, Deus te cure, Deus te liberte, Deus te batize com a mensagem de quem sabe esperar como Abraão. Em nome de Jesus Cristo, amém. Esperei com paciência no Senhor. No Senhor eu esperei com paciência. E Ele se inclinou para mim e ouviu. Esperei
paciência no Senhor. No Senhor eu esperei com paciência. Senhor está cuidando de mim. Eu sou pobre necessitado, mas o Senhor, meu pastor, está cuidando de mim. Amém. Quero ser um vaso de bênção, sim, um vaso escolhido de Deus, para as novas levar aos perdidos, boas novas que vêm lá dos céus. Faze-me vaso de bênção, Senhor. Faz o que leve a mensagem de amor. Eis-me submisso para teu serviço. Tudo consagro de agora, Senhor. Para ser um vaso de bênção, é mistério uma vida real, uma vida de fé e pureza, revestida do amor divinal. Faze-me vaso de bênção, Senhor. Faz o que leve a mensagem de amor. Eis-me submisso para teu serviço. Tudo consagro-te agora, Senhor.